Se a ideia é viajar, o Brasil é o destino ideal. Belas praias, cidades históricas, diversidade gastronômica. São milhares de roteiros de norte a sul do país. O casal de argentinos, Javier e Francisca, estão de férias no Rio de Janeiro e encantados com tanta beleza. Tem um bom clima, a gente é muito divertida, muito agradable, muito acogedora. Precioso. Hermoso país. Assim como eles, mais de 6 milhões de turistas visitam o país por ano. E não economizam. Em 2018, deixaram quase 6 bilhões de dólares na economia brasileira. Com capacidade para crescer, o turismo no país ganhou mais um incentivo. Com o decreto do governo brasileiro que dispensa o visto de turistas dos Estados Unidos, Canadá, Austrália e Japão, o setor já começa a dar sinais positivos. O número de estrangeiros que confirmaram viagens ao Brasil nos próximos meses cresceu. As visitas de canadenses, por exemplo, registraram alta de 153% somente para o mês de agosto. A expectativa é tão grande que o governo dobrou a previsão inicial. Agora são esperados 12 milhões de turistas até 2022. Gera emprego, gera renda e gera também uma, uma transformação no, no, nas pessoas, né? uma transformação social também. A isenção dos vistos para Estados Unidos. Canadá, Austrália e Japão passa a valer a partir de junho. O turista terá prazo máximo de 180 dias de permanência no país a cada 12 meses. Esse é um projeto piloto para esses quatro países e, assim, um projeto de levar é, a isenção a outros países também prioritários para aumentar é, a, a, a visita de turistas, né?